Comp meio bosta? Ah, nossa! É, esse Echo top aí foi uma merda, né? Mas tirando o Echo, tá de boa a comp. Mas é uma Echo contra uma Caitlyn, né? Então, assim. É o boneco ruim contra o boneco horrível. Mestre pra baixo é low elo? Na verdade, até mestre é low elo, né? Mas, tipo assim, eu acho que o Rengar vai passar até o Esmeralda. Do Esmeralda pra frente, o Rengar já não vai passar muito, não. Não aguento mais o Zerg na minha fila. O Zerg? Mas o Zerg nem tá no Brasil, dog, eu acho. Ele voltou pro Brasil? Mestre não seria mid elo? Não existe mid elo. Existe low elo e high elo, tá ligado? E no Wild Rift, high elo é só monarca e olhe lá. Davi, o gank da Evelynn não é o mais forte do jogo, não. Na verdade, é um dos piores ganks do jogo, né? Porque ela não tem setup, ela não tem controle de grupo. E se o time inimigo souber colocar ping, você não consegue gankar, né? A questão da Evelynn, a força dela. Nossa, Davi, você tá com uma mentalidade completamente errada, dog. É muito contrário, velho. A Evelynn só é forte no low elo, porque as pessoas não sabem wardar, tá ligado? No high elo, a Evelynn é muito fraca. É muito ruim, tá ligado? Evelynn no high elo. Tipo, a força da Evelynn é justamente a burrice das pessoas, tá ligado? Mano, por que que meu time não tá vindo aqui me ajudar, viado? Caraca, mané. Meu pai amado, mano, que nível de gameplay elevado, velho. Mas enfim, como eu estava dizendo, né? Tá vendo? A Evelynn é forte contra esse tipo de gente burra aqui, tá ligado? Ó. Contra esse tipo de gente burra aqui, a Evelynn é forte pra cacete. Quando o seu time é horripilante desse jeito, igual meu time é, aí a Evelynn é absurda, tá ligado? Agora, se o time tem dois neurônio, a Evelynn é uma merda. Porque, tipo assim, é só você pincar. Se você pinca, a Evelynn já fica muito ruim, né? E se você tem qualquer forma de parar ela, por exemplo, Camille é muito hard counter de Evelynn, tá ligado? É muito fácil parar ela, muito fácil. Então o gank da Evelynn é uma merda, tá ligado? E a única força da Evelynn é a pressão da passiva dela. Tipo, você não saber onde ela tá. Isso é muito forte. Mas de resto, a Evelynn é um boneco muito ruim, tipo, nos conceitos de jungle, tá ligado? Tipo, ela é só um assassino normal da jungle, tá ligado? A passiva dela é muito forte. Mas é como eu disse, né? Se sabe wardar, sabe wardar, ela não tem passiva, acabou, né? O buff no Kong foi relevante? Não. Tô fudido esse jogo.
A Evelyn tá aqui, velho. Eu acho que eu vou tomar double objetivo aqui, velho. É que não tem muito que eu possa fazer, não, velho. Violência é um inimigo. A paciência traz grandes recompensas. A paciência traz grandes recompensas. A paciência traz grandes recompensas. Uma lâmina afiada chifres. É, mano, jogo difícil, viu, velho? Pra variar, né? Sem cortes de gastos. Pra variar, um jogo difícil, né? Estou chegando para acabar contigo. A caminho. Uma lâmina afiada, chilice. Uma lâmina afiada, chilice. Estou chegando para acabar. Uma lâmina afiada, chifres. Parece que esqueci um pedaço. É porque que é o mais foda, é que provavelmente minha Yumi não vai jogar comigo, tá ligado? Isso é o que é o mais foda, velho. Beleza, Doc. Vambora farmar então. O cara pega a merda de um eco top, é estompado e a culpa é minha, tá ligado? Ele pega um lixo de um eco top, aí ele quer que eu campe a lane dele. Porque ele pegou a merda de um eco top. Tá de brincadeira, viu? Eu fui top 1 Camille? Eu acho que já, velho. Se eu não fui top 1, eu fui top 2, mas eu já estive no top 3 ali já. Eu não lembro se eu cheguei a pegar o top 1 Camille não, tá ligado? Mas se eu não peguei, fiquei muito perto. Tem visão em algum lugar aqui, eu tenho certeza. Eu não sei se dá pra ganhar isso aqui não, tá ligado? Tipo, é um gap muito grande no bot e no top principalmente. Meu top é horripilante, né? Como tu já pegou esse recal, eu peguei na parada lá do evento. Se a Yumi jogar comigo, eu acho que eu carrego, tá ligado? Mas se ela ficar jogando com a Zeri, eu não sei se vai dar, não. Sou chamada quando as negociações falham. Parece que esqueci um pedaço. A paciência.
Paciência traz grandes recompensas. Estão chegando para acabar contigo. Quando as fundações são feitas, as paredes seguem ficando. A equipe inimiga eliminou o dragão. Violência é um inimigo. Depois do ar. Paciência traz grandes recompensas. A paciência traz grandes recompensas. A caminho. Eles me pagam para encontrar problemas e aí se livrar deles. A paciência traz grandes recompensas. A paciência traz grandes recompensas. Eles me fazem problemas. E aí? Parece que esqueci um pedaço. Por esse forma, por esse coração. Esse ult da Zaya foi diferente. Pois é, eu tava esperando ela lutar pra lutar ela. Ela segurou a ult até o último milésimo de segundo, né, mano? Mais uma amizade. Estou chegando para acabar com você. Se a Yumi continuar jogando comigo, eu carrego, tá ligado? Foi mané, né, dog? Não era pra ele estar lá embaixo. Tu poderias ao menos morrer de forma segura. Meu Deus, olha a ult da minha Zeri, velho. Ult pra dar dano, pode entrar. Seja carregado aí, viu, seu incompetente.
Seja carregado e quieto e calado, Echo, seu merda. Muito obrigado, viu, Yumi? Olha como é fácil. Eu digitei no chat. Tem família, Doug. Eu digitei no chat e falei assim: Yumi, jogue comigo. A Yumi jogou comigo, a gente ganhou o jogo. Olha como é fácil. Eu só falei: Yumi, joga comigo. Ela jogou comigo, a gente ganhou. Muito obrigado, viu, Yumi? Foi muito bom trabalhar com você, viu, Doug?